Olá, coleguinha, tudo bem? Temos aqui, ó, uma equação exponencial. Isso mesmo. 5 elevado a x mais 2 igual a 100. Temos que encontrar aqui o valor de 5 elevado a 2x, certo? E aqui temos as alternativas. Então, muita calma nessa hora. Vou resolver aqui, ó, mas antes peço para você, ó, deixar o seu like nesse vídeo em 3 2, 1. Deixa o like aí. Então vamos lá. 5 elevado a x mais 2, temos aqui, ó, uma potência cujo expoente é uma base. Você tem que lembrar da propriedade, né? Quando temos um produto de potências com mesma base. Quando temos um produto de potência com mesma base, repete a base e somos expoentes. E aqui no expoente temos uma soma. Então podemos deixar essa potência assim, ó. 5 elevado a x vezes 5 elevado a 2, né? Como um produto de potências com mesma base. Beleza? Isso igual a 100. Belezinha. E 5 elevado a x vezes, aqui, ó. 5 elevado ao quadrado é 5 vezes 5, 25. Então, vezes 25 igual a 100. Esse 25 aqui, ó, perceba que está multiplicando o 5 elevado a x. Podemos pegar esse 25 e colocar para o segundo membro, dividindo. Então, fica, ó, 5 elevado a x igual a 100 dividido por 25. 5 elevado a x é igual a 100 dividido por 25, 4. Ó, encontramos aqui o valor de 5 elevado a x. Tá ok, ó? Podemos parar aqui. Por quê? Queremos o quê? Não o valor de x, mas sim o valor de 5 elevado a 2x. Tá ok, ó? 5 elevado a 2x, perceba que temos um produto aqui, ó, no expoente, certo? Então podemos deixar essa potência assim, ó, 5 elevado a x vezes 2. Aí você lembra da propriedade quando temos o quê? Uma potência de uma potência. Quando temos uma potência de uma potência, repetimos a base e multiplicamos os expoentes. E temos aqui, ó, no expoente, um produto, isso, uma multiplicação. Então podemos deixar isso, ó, da seguinte forma: 5 elevado a x, que está elevado ao quadrado. Temos aqui uma potência de uma potência. Tá ok? Quanto é 5 elevado a x? Calculamos aqui, ó, 4. Então fica 4 elevado ao quadrado. E 4 elevado ao quadrado igual a 16. 4 vezes 4, 16. Então, o valor de 5 elevado a 2x é igual a 16. Beleza? Podemos marcar aqui o item D, 16. Então, é isso aí, ó. Espero que você tenha compreendido. Se você compreendeu, deixa aqui o seu like. Um forte abraço. Valeu e até a próxima. Tchau, tchau.